Salve rapaziada, aqui tá falando RD, tô trazendo aqui uma dica pra vocês, um supressor de ruído que você encontra na ClickSound. O link tá aqui na descrição do vídeo com o cupom de desconto RD Motor Filmes e eu vou mostrar pra vocês como é fácil de instalar e como ele funciona. A instalação vai variar de carro para carro. Nesse carro o módulo tá de uma forma bem acessível, então vou mostrar pra vocês como é fácil. Você vai identificar o estéreo do seu módulo, você vai desplugar ele. Aqui só tem uma entrada, você vai vir aqui ó. E aí o outro você vai ligar no estéreo do seu módulo. Pronto, simples, fácil. Mostrei para vocês, é muito fácil de instalar. Se mesmo assim você instalando o ruído não sumir, você deve verificar a instalação do seu rádio, que deve ter alguma falha que está fazendo esse ruído ficar ainda maior. Compre na ClickSound, supressor de ruído, com cupom de desconto RD, o link está aqui na descrição do vídeo. ClickSound, a entrega mais rápida do Brasil, ao alcance de um clique, e RD Motor Filmes, cultura automotiva é aqui. Tchau!